Here we're going to talk to this special destaque de chão. It's a floor highlight from São Clemente. Qual é o seu nome? Andrea Fonseca. Her name is Andrea Fonseca. Sua primeira vez desfilando pelo São Clemente? Não, quarta vez. This is the fourth time she's coming down with São Clemente. Qual é o nome da sua fantasia? Tem um significado especial? A fantasia vem representando a polícia militar, a ordem urbana na cidade. Her costume, which is beautifully done, comes representing the police and the order of Rio de Janeiro in this new moment. As you can see, she's a very beautiful police woman, and she has a special cap, lots of feathers, and now she's going to show a little bit of her samba dance. Pode mostrar o seu samba pra gente? Let's see. Muito obrigado. Boa sorte no desfile. Good luck. Thank you.